E aí, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta para mais Shin Megami Tensei, não, Pokémon Legends Arceus. Vá para fora e veja o que está acontecendo. Eu imagino que o mundo está acabando. Ou nós estamos sob ataques de vários Pokémon diferentes. Um ou outro. Não, o céu está com um roxo estranho. Bom. De volta ao trabalho, né? Pinguins! Ah, por 30 pontos eu não pude. Entendo como é que fica um grind depois. Se tu tiver que completar tudo de todos os pokémons pra conseguir as coisas. Meu Deus! Esse é um inferno chegar em 10 estrelas. Alguma forma de energia misteriosa está saindo do buraco no tempo e espaço. Agora o céu inteiro foi ficou vermelho. Eu trago uma palavra do comandante. É para vocês irem pro escritório dele agora. Com vocês quer dizer só eu, né? Tu quer dizer só eu? Não, não sou eu. O jeito que o céu mudou é aterrorizante, muito aterrorizante. O que foi, comandante? Por que você nos chamou aqui para discutir? Não, você nos chamou aqui para discutir. Todos os nobres foram acalmados, não foi? Isso pode esperar. O problema mais urgente é que deve ser corrigido primeiro. Primeira vez que aquele trovão estranho caiu. Aquele que deixou o Cleaver louco. Caiu de no na noite que o Pinguiris caiu do céu, certo? É apenas natural pensar que os dois eventos estão ligados de alguma forma. Quem ou o que é você, Pinguiris? Um membro do grupo de pesquisa? Verdade, você fez tudo o que eu mandei. Mas isso não responde à questão de quem você realmente é. Que filosófico. Você veio do buraco. Como foi o trovão também? Você está conectado com essas fúrias ou não? Você acha que ganhar nossa confiança por acalmar os monstros que você mesmo enfureceu? Daí você ganhou nossa confiança e o quê? O que você realmente está querendo fazer? Sei lá, meu. Pergunta pra Deus. Espera um pouco, comandante. Não tem nada que sugira que o Pinguiris nos machucou? Errou? Exatamente. E além disso, você realmente acha que ele tem um tipo de um poder amedrontador capaz de fazer tudo isso acontecer? Deixa-me perguntar a vocês, então. Vocês podem provar, para tirar todas as dúvidas, que ele é livre de culpa? Essa pessoa, esse estranho, apareceu do nada. Quem pode garantir que ele vai... Quem aqui pode garantir o que ele disse? Quem aqui pode garantir que ele pode ser confiado? Confiável. Mas isso... Ninguém pode fazer isso. Você está nos pedindo para provar a negativa. Como alguém deveria provar a absência ou a falta de todas as dúvidas? Qual é? Vamos ser racionais. O que o Pinguiris deveria fazer, então? Ele vai ser dado uma chance de investigar o último desastre. Mas não como membro da equipe Galáxia. Ele continua sendo um suspeito até que ele consiga limpar seu nome. Tem aqueles no nosso vilarejo que não conseguem confiar num estranho que caiu do céu. Eu tenho que pedir que você saia. Você não é mais bem-vindo aqui. Considere-se banido desse vilarejo até que você possa explicar por que essas calamidades continuam acontecendo com as nossas boas pessoas.
Não, até você ter restaurado o mundo da sua forma correta e provou a sua inocência, além de toda dúvida. Estou claro, Silene. Silene? Silene? Sim, senhor. Como você pode agir assim? Você não acredita nele? Não tente intervir por ele. Eu vou fazer o que deve ser feito como comandante da equipe de Expedição Galáxia. Mas eu não esqueci o que você fez. Não as suas habilidades não naturais que você mostrou. Por isso que escolhi deixar você andar pra fora daqui livre, em vez de acorrentado. Valeu! Vai ver se o Megami Tensei tava certo e agora eu tô indo matar Deus. Ou capturar Deus, né? Você está sendo expulso? Do vilarejo! O quê? Por quê? Ordens são ordens. Que são ordens e ordens. Vamos lá. Shame. Por aqui. Shame. Eu posso falar com o cara pra ver se ele tem alguma coisa pra vender pra mim? Assustador? Cala a boca. Assustador, vem cá, ó. Vou te assustar. Bem. Droga, não posso. Tchau, Arezzo. Tchau, duas pessoas que eu ajudei. Pa-pa-ra-pa-pa-pa. Tchau, Jodude. Mata eles por mim. Garota dos coisas, ou outra criança. O cara da fotografia com quem eu nunca falei. Ah, meu melhor amigo, guarda do portão da frente. Res. Nós podemos assumir daqui, senhora. Entendido. Contudo, a decisão foi minha de aceitar esse estranho como membro do grupo de pesquisa. É apenas certo que eu deveria escutá-lo para fora do vilarejo. É apenas certo que ele também foi a única pessoa que fez toda a pesquisa aqui, né? Eu também vou ver ele. Eu também, naturalmente. Eu permito. Então vou marcar que vocês todos estão indo para o campo. Boa viagem. Não faz isso, Rest. Tu é meu melhor amigo. Na aldeia inteira. Lembra tudo que a gente fez junto? Bom. Eu sou Arceus ou eu vou virar Arceus? Não posso acreditar que o chefe faria isso. Você estava agindo nas ordens dele quando você acalmou todos os nobres. Isso mesmo, além disso. Mesmo que você tivesse caído do céu. Isso não te dá muito poder pra te transformar em vermelho. Ele tá vermelho? Isso é intolerável. E eu devo adicionar. Assim, não cientificamente absurdo. Como um homem da ciência, eu devo lutar essa ilogicidade. Você não deve. Ok, eu não vou. Mas eu não vou ficar feliz com isso. Você só vai causar mais dor ao Pinguíris se você for expulso por defendê-lo. Ah. Contudo, tem outros que querem te oferecer ajuda. Você ajudou ambos, o Clã do Diamante e o Clã da Pérola. Talvez a Adamão ou a Irida possam te aceitar. Mas eu temo que ambos já voltaram para os seus vilarejos. Aldeias? Talvez você pudesse tentar ir para o Liam primeiro. Ele provavelmente está na arena da Grande Árvore. Não morra sozinho lá fora. Isso é uma ordem.
Eu vou garantir que você tenha tudo o que você precisa para fazer a pesquisa que o comandante te ordenou. Se eu posso te dar um conselho, nessa vida você vai conhecer ambas a admiração e abuso dos outros. Como você escolhe ver eles é uma escolha que apenas você pode fazer. Você não pode tomá-la por horas. Tudo o que realmente importa é que você segure firme nos seus próprios ideais ou valores. Que tal aquele primeiro sonho que eu dividi com você na praia do prelúdio? Te completar o Pokédex. Aquele sonho simplesmente não vai se tornar realidade sem você, já que você fez o trabalho todo sozinho. Bom. Deixa eu pegar isso aqui. E daí eu vou voar pro Leon. Oh yeah. Alguma mudança por aqui? Os bichos ficaram mais fortes? Não? Nada? Os mesmos Starlys? Os mesmos tudo? Primeiro... Dinheiro. Cave. Mais um Black Alguturini. Bom. Grande árvore. Você, o que você fez? Olha só o tamanho daquele buraco. Se o trovão começar a sair dele, todos os pokémons de Hisui vão ficar loucos. O clã inteiro está em pânico agora. Eu devia saber que a única coisa que veio de... que poderia sair daquele buraco era o desastre. Eu preciso de ajuda. Ajuda! Ah bom, isso não é exatamente algo que eu posso fazer. Não é que eu não gostaria de ajudar, mas... se... colocaria a Irida numa situação difícil, sabe? Eu realmente quero fazer o que eu... queria poder te pagar... pelo que você fez... para acalmar o Cleaver. Mas você devia saber que... não tem nada que eu possa fazer sozinho. A Guardiã Mar pode ser capaz de te ajudar. Eu ouvi que ela é uma... mulher bem carinhosa, afinal. Quem é a Guardiã Mai? Você deve encontrá-la na Ponte da Minhoca. Eu acredito que é um lugar bem significativo para ela. Tenho certeza que... algum lugar nessa vastidão de Hisui tem um lugar para você também. Estão tentando me expulsar da minha terra. Bom... parará, ó, um Scyther e combis, tá, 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 tá. Ah, não, é um Shinx. Eu não tenho como subir, né? Um Banieri. Quer saber? Eu tenho como escalar essa aqui? Tem. Ah, calma, chapa. Machopes, Machokes. Ah. Achei que não ia ter nada aqui em cima. Um Geodude. Dinheiro. Ha! Pega aquilo lá pra mim. Será que é... não, muito longe. E aqui? Aqui então. Opa!
Sério? Quem então? Eu errei duas vezes. Pega aquilo ali. Uma blitz. Tu gosta disso aqui, blitz? Parece que não. E disso? E disso aqui? Tu gosta de dar um, levar um socão na cara? Bom, isso aqui é efetivo. Vamos com o X-Scissor, então. Nem tão efetivo assim. Ela se cura porque ela é uma Blitz. Sério? Faz um jab. Não tá envenenada. Ela se bufou. Ok. Levou um dano do veneno. Quer ficar na Pokébola? Na Ultra Bola, quer dizer? Hã? Hein, Blitz? Hein? Fica. Isso aí! Consegui os 30 pontos que eu precisava. Ah não, é uma Blitz, não é uma Blitz. Que nível vocês são? Ah, 41. Legal. Opa. Cachoeira ali. Vai ver, o Gyarados não tá boa nessa hora do dia. Bom, de qualquer jeito. Um Graveler. Sério, mano? Só me deixa correr por aí. Já foi expulso da aldeia. E aí, Mai? Ah, tu é Mai. Ora, ora. Que é céu assustador. Uma vista tão disturbadora seria o suficiente para botar, deixar qualquer um de alerta. Você não sabe o que aconteceu, sabe? Estou tentando descobrir. Eu acho que será muito esperar de você. Esperar que você conseguisse responder a tudo isso. Eu ouvi do nosso líder o que aconteceu. Você não pode voltar para sua aldeia, pode? Mas eu temo que o Clã do Diamante também não pode te salvar. O Clã do Diamante poderia acabar em guerra com a equipe Galáxia se as coisas fossem mal. Eu acho que você não gostaria disso. O grande Weirder gostou de você. Eu quero te dar a minha ajuda, mas... perdoe-me. Eu não posso te ajudar com isso. Mas não abandone a esperança. O tempo resolve todas as coisas. E além disso, você parece ter o talento para fazer o seu próprio jeito nesse mundo. Eu não tenho dúvida de que você vai continuar a achar um caminho para caminhar. Obrigado. Bom. Tudo que eu posso fazer é voar pro buraco agora. Um Shinx. Tá querendo morrer, Shinx? Talvez, talvez não.
Luxius. Ok. Ah, é o Volgo. Estranhos eventos te seguem onde quer que você vá, não é? O único lugar que vai me aceitar é a guilda? Finalmente te encontrei, Pinguires. Ah, é Voldo. Eu estava procurando por você por todo lugar, sabia? O que eu faria se eu perdesse um dos meus melhores clientes? Eu nunca comprei nada de ti. Não se preocupe. Eu já ouvi o que aconteceu. Mas os mercadores sabem a importância de saberem todas as últimas notícias. Parece que você está num problema. Não há lugar para você entre o clã do diamante ou da pérola. Para dizer nada do quão mal a equipe galáxia te tratou. Mas não se preocupe. Ainda tem cantos em Hisui onde você pode se esconder em segredo. Eu sei de um lugar perfeito para tal. Deixe comigo. Então é aquele canto, aquela prainha? Aqui estamos. Eu sei, eu sei. Não é um palácio. Mas você conhece o ditado. Cavalo dado não se olha os dentes. Então, tá? Fale com a pessoa que mora nesse lugar. Fugindo do trabalho pra vir me incomodar de novo, né? Mesmo depois, mesmo embaixo desse céu avermelhado, você nunca muda. É sempre um prazer, senhora Cogita. Mas eu temo que não estou aqui pra aprender sobre os mitos e lendas de Hisui. Ela não é uma velha. Sim, senhora, obrigado. Apenas Cogita. E esse é? Ora, Pinguires, o homem da hora. Foi ele que acalmou os pokémons nobres que estavam enfurecidos, acredite ou não. Ah, o pobre coitado que você falou, perdido no tempo e no espaço. Nossa. Pequeno perdido. Parece que eu finalmente vou ser capaz de cumprir o meu dever, graças a você. Dever? Isso mesmo? Eu tenho que te guiar, perdido. Porque a tarefa de prevenir o grande desastre é sua. O buraco no espaço-tempo deve ser consertado. A menos que tempo e espaço próprio sejam... Não, percam o balan, percam o equilíbrio, isso. Mas venha, você pode entrar na minha casa. Tem muito que deve ser dito. Tua casa vai ser maior por dentro, né? É? O buraco no tempo e espaço é dito para ser um portal para inúmeras outras dimensões. Num desses mundos, muito e muito distante ainda, é o seu. Não, distante do nosso. Mora o poderoso Sinnoh. Do tempo? A expansão de antiguidade para a eternidade. E a expansão para todos os lados, acima e abaixo. Tempo mostra o caminho que leva para aqui e agora, no futuro. Enquanto o espaço suspira englobando tudo que nos... Todas as direções. Sei lá. Você entende, não é? Os dois juntos, tempo e espaço...
fazem parte de toda a criação, o universo. Como alguém pode dizer que um é melhor do que o outro? Como os dois clãs fazem? Eles são inseparáveis. Talvez a verdade seja mais clara para alguém como você. Alguém que conheceu outras eras. Agora ouça, perdido. Aqui está o que você deve fazer. Hisui tem três lagos de grande importância. O lago Verity, Valor e Acuity. Em cada um desses lagos tem um Pokémon que diz que representa cada um desses aspectos da mente. Complete os desafios de cada um. E pegue os seus presentes para as ruínas encobertas. Lá você pode receber a corrente vermelha. Com ela você pode prender os dois mundos juntos. Prender os mundos, você diz? Isso quer dizer que não vai fechar o buraco. Me poupe as suas dúvidas, jovem. Eu conheço os mundos antigos e o que eles fazem pra gente. O quão verdadeiro eles são não é pra mim saber. E independente da sua verdade, eu estou fadada a passá-los adiante. Ah, que horrorosos os meus ancestrais. Deixarem suas lendas para as suas crianças, sem se preocupar com a dificuldade que vão causar. Mas aqui estamos. Você sabe o seu dever e você vai fazê-lo, não vai? Não. Claro. Tem nobreza em saber o que deve ser feito e fazê-lo. Celular. Você pode ver a localização dos três lagos marcado no seu celular. A senhora Kogita tem um adorável banco de criação aqui. Se você precisa de materiais, eu estou feliz em ajudá-lo. Eu estou feliz em fazer. Estou sempre feliz em fazer negócio com você. Eu vou precisar dormir também. Não precisa se preocupar com isso. Se você não chamar muita atenção, eu imagino que você possa roubar um pouco de sono em uma das bases. Aba! O que foi esse grito? Nós temos um Pokémon perdido aqui também, que é igual uma criança perdida. Por favor, veja. Como eu poderia recusar a senhora? Vamos lá, pinguins. Nós vamos lá no próximo episódio. Ei, o mundo tá acabando. Então tá, gente, eu vou ficando por aqui. Se chegou até aqui, se inscreve no canal pra mais vídeos assim. Deixa um like, deixa os comentários que achou do vídeo. Ative as notificações pra não perder mais nada. E até a próxima. Tchau.